Olá pessoal, tudo bem? Hoje dia 12/9/2021. Eu quero falar um pouco sobre o nosso presidente, Jair Messias Bolsonaro, a qual eu vesti a camisa. Ele não tem partido como eu. O meu partido, eu costumo dizer, é azul, verde e amarelo. É a bandeira do Brasil. Este é o meu partido. É o partido onde, de forma muito astuciosa e inteligente, usa aí a arte de Sun Tzu, a arte da guerra. Onde num Brasil tão turbulento, num Brasil onde a gente precisa cada dia mais rever os nossos conceitos, a gente vê o quanto é necessário fazer uso da arte da guerra. Porque existem algumas necessidades fundamentais, existem momentos que nós precisamos atacar, existem momentos que nós precisamos retroagir. E nesses momentos, a arte da guerra veio para nos ensinar de forma muito tranquila de como lidar com essas situações. Isso vem impactar nas nossas ações. A cada geração encontram-se aí um caminho dependendo do cenário. Hoje na França, exatamente nesse dia, no dia de ontem, dia 11/9/2021, a gente viu o quanto que a França está passando por um momento complicado, turbulenta, aonde há ali uma movimentação violenta, que foi caso contrário ao Brasil, que diriam que nós teríamos aí feito um golpe, que o presidente iria fazer uso de um golpe. E a população agiu de forma muito estrategista, conforme a arte de Sun Tzu, de forma onde ela veio demonstrar a sua inteligência, o seu conhecimento intelectual no direito de ir e vir, e o seu conhecimento aonde ele conhece todos os preceitos da Constituinte, principalmente o artigo 5. Esse artigo 5, ele vem nos demonstrar aí cada vez mais o quanto nós temos a liberdade de expressão. Essa liberdade de expressão, eu estou falando de algo inteligente. Eu estou falando de algo que não venha denigrir a imagem de ninguém, falar mal de ninguém, mas nós temos as nossas posições e as nossas colocações diante de pessoas com atitudes inadequadas. Isso faz parte de um processo democrático. Então, eu, Leomar, como técnico em segurança de trabalho, como professor graduado em geografia e como pós em graduação em gestão empresarial, eu digo o seguinte: eu faço parte desses 216 milhões de brasileiros. Eu posso aqui fazer as minhas colocações e dizer que tudo no Brasil, tudo que acontecer, nós precisamos, nos dias atuais, participar e reforçar aquilo que é necessário para que nós possamos participar democraticamente, politicamente do nosso Brasil. O brasileiro ficou num momento de zona de conforto muito grande. Muito civil brasileiro distante da política, porque não haveria estímulo algum diante desse cenário. Mas o cenário mudou. Hoje nós temos um presidente que defende o nosso país, que defende as nossas famílias, que defende os nossos preceitos religiosos, que defende a nossa cultura, que defende a nossa maneira de ser, sem discriminação de raça, de cor, de sexo ou qualquer outro tipo de situação. Então, a arte da guerra, ela encaixou-se muito bem depois do dia 7 de setembro de 2021. Muitos de nós, da população do Brasil, desanimamos depois disso, depois que nós entendemos melhor qual foi a nossa cartada como população. Como pessoas que amam o Brasil, como pessoas que defendem o Brasil, nós vimos de volta quão vale a pena lutar por esse Brasil. Se você conhece o inimigo e conhece a si mesmo, não precisa temer resultado algum. Principalmente resultados aí que vêm de 100 batalhas. E nós estamos passando por um período de mais de 100 batalhas. Batalhas contra o jurídico que, de forma ou de outra, está tentando ou tentou desmantelar a Constituição.
não deixando os três poderes agir cada um dentro do seu quadrado, dentro do seu espaço, conforme pede a Constituição. Então, se conheces a si mesmo, ou se conhece a ti mesmo, mas não conhece o inimigo, para cada vitória ganha e sofrerá também uma derrota. Por isso nós precisamos conhecer a força e a fraqueza dos nossos inimigos. Há momento de seguir, há momento de retroagir. Como militar do 43 Batalhão de Infantaria, eu aprendi muito isso. Eu aprendi que há momento de avançar e há momento de recuar. Isso não é covardia, isso é estratégia de Sun Tzu. E quanto menos eu tiver de munição, mais favorecido é a mim, que quer o bem, que quer prevalecer o bem e que quer fazer com que o bem de uma nação inteira possa continuar. Eu tenho certeza absoluta que essa crise vai acabar, que os três poderes vão se unir, que os três poderes vão se falar. Eu acredito e confio em Deus que tudo isso vai mudar. Eu acredito num cenário onde o nosso presidente, iluminado por Deus, ele vai conseguir fazer algo melhor. Os 37 milhões de miseráveis, de desempregados neste Brasil, miseráveis, eu uso o termo pelo fato do IBGE usar esse termo de pessoas que não têm acesso a nada, pessoas que não têm emprego, pessoas que não têm estrutura de moradia, rede, esgoto, pessoas que estão no caos, pessoas que não têm alimento, pessoas que não sabem o que vai comer amanhã. É nesse sentido, como professor de geografia, eu uso esse termo e o próprio IBGE também usa esses termos. Porque o Brasil precisa melhorar, essa carência precisa acabar. E eu tenho certeza, senhor presidente, não sei qual efeito vai ter esse vídeo, eu não tenho interesse algum de ser famoso, como alguns veio falar no próprio LinkedIn, que eu estou procurando fama, não é nada disso. Estou falando como cidadão, que tendo uma visualização que é o suficiente para mim, eu acho que eu já fiz a minha parte. Não tem problema algum. Eu quero dizer, eu sou brasileiro. E continue usando a arte da guerra, senhor presidente da República Federativa do Brasil, porque o senhor, com certeza, de forma mais serena, mais tranquila, mais técnica, usando a arte que é necessária, a qual o senhor aprendeu no Exército, a qual o senhor aprendeu nas Forças Armadas, o senhor pode ter certeza absoluta que o senhor vai ter êxito em tudo isso. Nós estamos juntos. Nós, brasileiros, vestimos a bandeira azul, amarelo e verde. Porque isso é Brasil. Isso é partido. Porque isso é o povo. Fica com Deus, abraço e sucesso. Eu estou rezando todos os dias como cristão, como pessoa que acredita e confia. Não vou brigar com ninguém, não quero nada contra ninguém. Pelo contrário, eu quero unir, eu quero união, eu quero paz. Porque é isso que o Brasil precisa, de um melhor recurso. Nós precisamos melhorar o preço das nossas alimentações, dos combustíveis. É por isso que nós temos que lutar de uma melhor Constituição, de uma melhor previdência social para que todos estejam bem, que nossos empresários consigam o êxito de fazer as suas implementações empresariais, empregando pessoas, dando dignidade às pessoas. E isso é que é o mais importante. Brasil, estamos juntos e vamos vencer junto. Eu, população, você, empresário, jurídico, judiciário e executivo, todos juntos somos mais fortes. Que Deus abençoe a todos e sucesso por mais uma jornada e por mais um desafio. Abraço, fica com Deus.